Falei pra você também, antes de você vou ligar pra Ai, esse cara não riu, eu tenho que filmar ele. Que isso, rapaz? Ai, tô te filmando. Como? Tô vendo, tá vendo tudo. Ai, Jesus, obrigado, Senhor. Ai, meu barriga tá doendo, cara. Olha quem tá aqui. Aí, na moral, é melhor ser um salva-med mesmo. Caçudo. Ô, D16! Porra! Ai! Joga com esse cara aqui, rapaz! Os caras tão drogados. Ai! Ai, meu abdômen! Ai, meu Deus do céu! Ai! Eu fiz infra-supra. Pega a vodka. Que isso? O cara tá com problema, não é possível. Ai, cara, o cara tá espiando, né, gente?